A gente começa a edição de hoje com a ação de criminosos que levaram o equivalente a mais de R$1 milhão em euros, dólares, joias, relógios e pepitas de ouro de uma mansão no Lago Sul. Os assaltantes se passaram por policiais federais para render o morador. O empresário chinês foi feito refém e obrigado a abrir o cofre da casa. Eram 10h37 da manhã. Imagens de câmeras de segurança mostram um carro prata estacionado na rua. O motorista dá ré e fecha o veículo preto que sai da garagem. Os bandidos abrem as portas e vão em direção às vítimas. O dono da casa de blusa vermelha ainda tenta conversar. Não dá para ver direito, mas os criminosos estão com o uniforme da Polícia Federal. O amigo dele, que estava no banco do passageiro, é retirado à força. Com as vítimas rendidas, os criminosos entram na residência. Lá dentro, o trio amarra os funcionários enquanto faz a limpa. Em cerca de 15 minutos, os três vão embora, carregando bolsas e diversos pertences da vítima. De acordo com a polícia, um roubo milionário. Lá dentro, obrigou-se a abrir o cofre, onde foi entregue determinada quantia em dinheiro, né? 20 mil dólares mais 10 mil euros, além de relógio, joias e alguma quantidade de ouro. Todo o valor dos objetos e valor em espécie ultrapassa a casa de R$1 milhão. A polícia acredita que o crime tenha sido encomendado. Câmeras de segurança da região flagraram o veículo usado pelos criminosos rondando a rua uma hora antes da ação. A suspeita é que eles já conheciam a rotina do morador, um empresário chinês do ramo da elétrica. Possivelmente exista por trás desse crime alguém que tenha determinado a realização do fato. A PM afirma que chegou 3 minutos após ser acionada, mas os bandidos já haviam fugido. Até a identificação do trio foi prejudicada, porque nas imagens eles aparecem com máscara e o chapéu usado pelos agentes da PF. O uniforme, nós sabemos que ele é controlado. Apenas os membros da respectiva força é que podem ter acesso ao uniforme. Pelas imagens da câmera, nós não conseguimos, no primeiro momento, identificar alguma diferença entre a roupa utilizada pelos criminosos e o uniforme da Polícia Federal. Entretanto, nós sabemos que é possível haver algum tipo de falsificação. A Polícia Civil fez a perícia no veículo e na casa da vítima. O roubo organizado deixou os moradores da região em alerta. A Cíntia, que mora no Lago Sul há 54 anos, diz que a insegurança tem aumentado. Pessoas entrando nas casas de madrugada, na rua vizinha minha, que é ali na QL8. Três casas foram visitadas no mês de janeiro. Na minha rua, semana passada, umas três ou quatro casas. Mesmo assim, a Polícia Militar diz que faz rondas constantes na região. Nós temos diversas modalidades de policiamento na área. Então, chama atenção exatamente por não ser comum ocorrer nessa região. E esse roubo foi muito planejado, pelo que a gente entendeu, né?